Barragem do Zabumbão, em Paramirim, Bahia. Nosso patrimônio. Água que abastece 4 cidades da região. E que o governador quer expandir para mais outras. Porém, se encontra bastante seca. Vamos rezar para que Deus mande chuva e ela volte a encher. Ela se encontra com aproximadamente 13 milhões de metros cúbicos. Quando está cheia, chega a 62 milhões. Quando estiver com 5 milhões de metros cúbicos, estará no volume morto. Dia 1º de dezembro de 2018. Já tivemos algumas chuvas, porém insuficiente. O rio Paramirim não colocou nenhuma cheia. Ainda temos mais uns 3 meses do período de chuva. Tomara que Deus mande chuvas em abundância para que esse cenário mude e ela volte a ficar linda como outrora. Mas precisamos preservar nossas nascentes, nossos rios e nossas matas. Parar de destruir, pois a natureza cansou de tanta barbárie e parece que quer nos punir com a falta d'água.